Espera. Pedro, estou a falar contigo. Diz, desculpa. Por acaso as colheres têm febre? O quê? É que eu pensava que as colheres tinham febre. Podemos ir ver, se quiseres. Está bem, vamos ver. Ok, então espera, eu já venho. Vou ver. Ups, isto é a casa de banho. Desculpa lá. Ok. Ok. Uma colher. Tomás, uma colher, como tu disseste. Estás-me a ouvir? Para que é que é a colher? Tu não querias ver se as colheres tinham febre? Sei. Eu? Sem toa. Eu só queria que eu fosse buscar a colher, porque eu vou pagar para o chefe de jogo guardado. Tu!